pai, segura. Segura o chadãozinho. Segura o chadãozinho. Aí, garoto. E rapaziada, soltura aqui, ó. Chadãozinho na pegada, pegou no... aqui nem embaixo. Um cantinho da gaiola, a pegada é difícil, viu? Cuida, cuida. Dia 12 de abril de 2021, viu? Dia 12 do 4 de 2021, xodózinho na pegada. Quarto na minha mão, viu? Preso número 4 na minha mão. Duas campeadas. Quatro vídeos até agora no momento. E o cuidado, parceiro Roberto. Um forte Ceará, passou essa peça pra minha mão. Jefinho, Márcio, João Edson, Beira Mar. Compadre Neguinho, Cleomar, Novinho, Rafinha, os capa forte do RN, Rocinho, o parceiro Van da Água, Jefinho, cuida, cuida, Elias. Enfim, galera, vai pra todos aí, viu? Sim, um amigo aí, João da Vazinha, um do Azulão do Taperuá, Juliette Solidão, Moicano, a todos aí, viu? Um amigo Nenê de Santa Cruz, tá um pouco...